Eles usam uniforme e têm até crachá. Este é o Cookie e esta é a Alita. Os mais novos funcionários de um dos aeroportos mais movimentados do mundo. 85 milhões de passageiros devem passar por aqui este ano. E os dois peludos foram contratados para trabalhar em uma função muito especial no meio dessa gente toda. Quem acha que eles são cães farejadores da polícia, já adianto. A resposta está errada. A missão deles é, digamos, um pouco mais fofa. Um aeroporto internacional contrata 5 cachorros como funcionários. Eles têm uma função muito especial e não é para farejar drogas nas bagagens, não. E aí, você já descobriu o que esses cãezinhos fazem no meio dos passageiros? Chegou a hora de revelar o mistério. Logo depois tem a Grande Conquista 2 e na sequência o Câmera Record com Roberto Cabrini. Lá vem o Esquadrão dos Peludos. Ninguém resiste à simpatia dessa turma, principalmente as crianças. Eles são os novos funcionários do aeroporto de Istambul, na Turquia, um dos mais movimentados do mundo. São mais de 200 mil passageiros por dia, a maioria estrangeiros. Esta chinesa ficou encantada com as boas-vindas dos cãezinhos. Eu amo os bichos, então fiquei muito feliz de encontrar esses cães aqui. Os aeroportos são quase sempre lugares muito estressantes. O vai e vem de pessoas e bagagens, as filas na hora do embarque, a correria para não perder o voo e até o medo de voar. Isso tudo gera muita ansiedade nos passageiros. Mas pesquisadores descobriram que cães nesses ambientes podem ser excelentes terapeutas para quem precisa relaxar. Mas não é qualquer cachorro. Os 5 peludos do aeroporto passaram por um treinamento intensivo desde os primeiros meses de vida até serem contratados como cães terapeutas. Uma lambida aqui, um cafuné ali. E logo os efeitos do relaxamento aparecem. É uma ideia genial. Depois de um voo longo, você fica estressada. E é maravilhoso contar com um cãozinho para ajudar a relaxar. É muito bom ter cãezinhos amistosos nos aeroportos. E não apenas os cães farejadores de droga. É mesmo uma ideia muito boa. O médico veterinário responsável pelo projeto explica que os cães não são escolhidos pela raça ou aparência, mas pelo bom comportamento e simpatia. As reações das pessoas geralmente são muito positivas, inclusive entre passageiros que têm medo de cachorro. Temos visto belos exemplos aqui. Os cães terapeutas usam uniforme e até crachá. E eles só podem circular acompanhados pelos treinadores. Temos uma relação especial, como pai e filho. E ele é muito esperto. Quer sempre carinho. Isso reduz o estresse dos passageiros e cria momentos agradáveis, mesmo que temporários. Esta passageira aprovou a terapia canina. Eu sempre fico ansiosa antes do voo e poder brincar com os cães me ajuda a lidar melhor com as emoções. É incrível. O treinador da Alita conta que os cães terapeutas como ela não podem ser hiperativos e nem reagir a qualquer tipo de som. Eles precisam se dar bem com as pessoas. E quando isso acontece, o cérebro dos humanos libera dopamina, o hormônio da felicidade. E por falar em felicidade, o gerente do aeroporto ficou tão satisfeito com os resultados que já prepara mais 4 cãezinhos terapeutas para entrarem em ação.